Você tá de boa navegando na internet, lendo os comentários da gringa e se depara com coisas como LOL, WTF, BRB. Quando você tá jogando um jogo online, que você tá ali na conversa com a galera, o vídeo hoje é sobre isso. Vou ter uma vinheta, né? Pra facilitar a sua vida, vamos tentar dividir por categorias. Risadinhas na internet, LOL, laughing out loud, que é rindo alto, out loud é alguma coisa que faz com volume alto, entendeu? Era mais fácil botar um ha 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 rea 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 rua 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 chua chua chua. Tá ligado que nós vamos... Eu tô imaginando... Tá, tu imaginou, né? O significado é esse, que você tá gargalhando, rindo muito alto, mas na verdade você tá assim... L-O-L. L-A-M-O é laughing my apple... Pra não falar o que a gente não pode falar. A gente pode falar, a gente não pode falar. Vamos evitar Apple no lugar de, né? Out. Então eu estou rindo as, né, a minha maçã que é pra fora. E outra que também é uma hahaha, uma risada grande, seria Ruffle. R-O-F-L, que seria rolling on the floor laughing. Rindo, rolando de rir no chão. Ou rolando e rindo. R-O-F-L. Game messaging, que são mensagens comuns de a gente ter lá enquanto tá jogando um jogo. Primeira é AFK, away from keyboard. Você digita isso para dizer que não está perto do keyboard. Se você conversar com alguém que digitou a última coisa AFK, provavelmente ele não vai te responder, porque ele está longe, distante do keyboard, do teclado. A mesma coisa serve para BRB, é be right back. Eu já estarei já já de volta. Então be right back, já já estou de volta. Você conversa com a pessoa que a última coisa que ela digitou é BRB, provavelmente você vai ter um grande vácuo. Me responde! Onde? It's BRB time, we're BRBing. Antes de uma partida começar, é comum que eles falem GL, que é good luck, ou HF, have fun. Ao final de uma partida, é comum você ouvir coisas como GG, good game, ou WP, que é well played, jogou bem, ou GJ, good job, não é... Isso aí é DJ, tá? Em inglês, DJ, é isso aqui, good job, good job, good job. E quando alguém quer ser sacana, é comum colocar também um EZ do lado do GG, que fica um good game, easy, tipo, foi fácil ganhar. Reactions em comum, vamos lá, primeira JK, just kidding, tô só brincando, falei alguma coisa, vi que a coisa tava, não, JK, só brincadeirinha. WTF, que seria what the fudge, comidinha boa, né, vamos substituir, tá, fudge, na verdade é the fudge que eu falei, tá. Ou WTH, what the hell, uma coisa que seria que inferno. OMG, oh my god, as pessoas até falam OMG, já estão acostumados a só digitar isso. Oh my god, alguma coisa surpreendeu, uma surpresa, tanto boa quanto ruim, pode ser. FML é uma reação mais de coisa tipo, acabei de dar respawn no jogo e já me mataram de novo. Oh, droga, ai, fudge my life. E é como em jogos quando, só por diversão, você liga o fudge-se e você faz alguma coisa bizarra. Então você usa YOLO, YOLO. You only live once. E aí então você faz uma coisa bizarra lá, como um ataque kamikaze ou algo assim. Você apenas vive uma vez. Existem modos de jogos YOLO, que é só pra fazer coisa louca lá, como por exemplo, ainda dá pra pegar o banheiro e sair matando as pessoas no banheiro do Counter-Strike, lá naquela fase do Snow. E mensagens General Internet, let's say, que aí dá pra usar tanto em games, dá pra usar no seu messaging normal. Vamos lá. TY, que é thank you. Thank you. Eu tô olhando pro editor porque quando eu faço assim vai animar esse tem, né? Thank you! Hã? E quando eu faço assim, tem que botar a moedinha do... OMW, on my way! Estou a caminho, estou indo! On my way! AKA, also known as! É comum você usar isso, por exemplo, Gabriel Toledo, que é um grande, o maior jogador de Counter-Strike aqui, BR, also known as Fallen. E se ele ganha, ele não fall, né? Mas tá, não vou criticar, capa, eu critico, não! AKA Bob Stone, AKA Bob Golden, AKA Bob... IMO, in my opinion. E aí você diz a sua opinião. FAQ, or FAQ, Frequent Asked Questions. Inclusive, temos um vídeo que nós vamos botar no card, que é a Frequent Asked Questions sobre a nossa imersão. FYI, for your information. E aí você esclarece alguma coisa. That, FYI, was sarcasm. ASAP, ASAP, as soon as possible, mais rápido
rápido possível. Vamos lá, faz alguma coisa pra mim. ASAP. Depois de um textão, conversa longa, é comum a gente ver um TLDR. Too long, didn't read. Texto muito longo, nem li. Famoso nem li. Também é usado pra resumir. Então você escreve um monte de coisa, mas depois vai lá, TLDR, tarará. E você resume, pra que não tenha que ler aquele textão que veio antes. Então, você quer comprar alguma coisa e não está lá, porque tem um N/A. Not available. Não está disponível. POV, point of view, ou ponto de vista. Vamos comentar. I'm just need a woman's POV on the whole. TBD, to be determined, quando uma data de lançamento de algo ainda está para ser determinada. Na mesma batida, TBC, to be continued, quando alguém comenta que algo está inacabado, vai continuar, vai ter um sequel. DIY, do it yourself, para aprender a fazer algo, é uma categoria. Digita no YouTube e você vai ver um milhão de vídeos ensinando um milhão de coisas diferentes. IDK, I don't know, I didn't know, enfim, mas I don't know. Mais ou menos na mesma batida, também usada às vezes juntos, IDC. I don't care, nem ligo. E às vezes juntos fica, não sei, não ligo. Whatever. NVM, never mind, que não tem nada a ver com nunca ali. Never mind significa deixa pra lá, não liga, não dá bola. NP, no problem, muito usado depois de um thank you, no problem. BFF, best friend forever, best friends forever, são os melhores amigos pra sempre. Não, melhor amigo da vida, meu best, tudo mais. No, didn't work. Bojack BFF. Curtiu o vídeo? Então já sabe o que você tem que fazer aqui rapidinho. Vejo vocês no próximo vídeo.